Então vamos lá, pessoal. Este daqui é o site para emissão da CND do município de São Luís do Norte. O link desse site vai estar aqui na descrição do vídeo. É só você colar no seu navegador que você já vai ser direcionado para essa página aqui, pessoal. E a partir de agora, é muito simples. É só você vir aqui no azul onde está escrito cidadão e procurar a opção emissão de certidão de débito. Feito isso, pessoal, é só você fazer o que você pede. Tipo de emissão, você coloca contribuinte, CPF barra CNPJ, você informa o CNPJ que você quer estar utilizando. Eu vou colocar qualquer um aqui para mostrar para vocês como funciona. E finalmente, pessoal, nesse quadro em cinza, você clica, será redirecionado para essa página aqui, pessoal. E aqui já estamos na reta final. É só você vir emitir certidão e finalmente imprimir. E aguarde mais um pouco até que seu documento seja impresso, ok? E pronto, pessoal, documento impresso. Esse daqui foi o site para emissão da CND do município de São Luís do Norte. Muito obrigado pela sua atenção.